Se você quer comprar pelúcias, acessórios ou roupas de Pokémon, action figures e muito mais, entrem no primeiro link que está aí na descrição e comprem na PokéShop. Além de encontrar uma enorme variedade de produtos não só de Pokémon, você ainda ganha frete grátis. E tem mais boa notícia por aí. Se você colocar o nome Léo Neves no cupom, você ganha 10% de desconto. E se vocês comprarem lá, eu conseguirei enviar 2 vídeos semanais, toda quarta e domingo. Então, se quiserem 2 vídeos por semana, me ajudem! Comprem na PokéShop. Ok, eu tenho o resultado dos seus exames aqui nessa pasta. Então, devemos começar? Vamos fazer isso. qual é o problema? Eu tô morrendo, enfermeira? Eu não. É que você sabe. Eu vou ler o que tá aqui na pasta, tá bom? Você é quem manda. Ok, aqui está dizendo que você tem clamídia, gonorreia, herpes genital, sífilis, hepatite B, sapinho, verrugas genitais, candidíase, bolha no pênis e feridas, pinto de Diglett, doença do Apon, cloister vagina do Krabby, AIDS de Ray Pimble, anos de Kilbunny, bolas de Bidoof, saco escrotal do Muck. Isso quer dizer que você tem todas DSTs que existem. Você não sabe como pegou todas essas DSTs? Ah, sei lá, não faço ideia. Senhor, eu sei que você não tá falando sério. Tá, eu sei, eu faço sexo várias vezes por hora. Você quer dizer que faz sexo... Hachim! Quero um lenço? Eu tô ok, obrigada. Eu devo estar resfriada. Isso é algo que eu não tenho. Se gostaram do vídeo, deixe seu like. Se for novo por aqui, se inscreva para novos vídeos assim. E eu tô chegando a 100 mil inscritos! E quando eu chegar a 100 mil inscritos, eu vou fazer um grupo no WhatsApp com vocês. Uhul! Eu sei que não vai caber todo mundo, então eu vou criar um monte de grupo e vou falar a mesma coisa em todos. Mas, pelo menos vocês vão falar comigo no WhatsApp. Então se inscreva, chama o seu amigo pra se inscrever, irmão, pai, mãe e... Até a próxima. E tchau. E assiste esse vídeo que tá passando aí!